Ser mãe é presente. Também é renúncia. São noites em claro, preocupações sem fim. Será que essa febre vai baixar? Devo me preocupar com essa timidez? Isso é normal? E esse é só o começo. A gente pensa que vai melhorar quando forem maiores e mais independentes. Mas daí é que as coisas complicam. Ser mãe é carregar um amor tão grande que parece não caber no peito. É olhar o filho dormir e não acreditar que aquele serzinho veio de você. É imaginar as grandes coisas que ele ainda irá fazer. Ser mãe é acalento, colo e carinho. Também é caos de vez em quando, desespero e frustração. Ser mãe é ver, de repente, aquela criança pequena que te via como heroína, ter vergonha quando você chega na rodinha dos amigos. É presenciar a insegurança em mudar de escola. Não é fácil ser mãe. Dá medo às vezes. A insegurança precisa ser controlada. Senão, o próprio desejo de controlar e superproteger nos afasta dos filhos. Ser mãe, uma mãe segundo o coração de Deus, é de joelhos clamar pela família, pelos futuros esposos dos filhos, orar por saúde e proteção. Não há intervalo quando se é mãe, mas como vale a pena, como é maravilhoso. Ser mãe é não ver o tempo passar e, de repente, estar chorando enquanto leva o filho até o altar. É ver o ninho vazio, uma falta inexplicável de um tempo que nunca voltará. Ah, mas quando uma mãe atinge o auge da maternidade e pensa que não tem mais como aprender a se reinventar, descobre uma nova e indescritível fase. Ser mãe de mãe ou ser mãe de pai. E então, a dádiva redobra em forma de netos e netas. E todas as regras e a firmeza de mãe vão pelo ralo e ficam só os mimos, as bagunças e as bajulações de vó. É, vida, tu é tão injusta em passar depressa assim, mas não vamos ficar de mal. Eu tenho tanto a te agradecer. Deus me deu você. E cada dia é uma nova chance de recomeçar, de amar, de refazer, de me tornar uma mãe mais compreensiva e paciente, de viver o maternar intensamente, porque afinal, ser mãe é um grande e precioso presente.